achei que eu tinha amor. Cruz credo. 70.0, 25.1 metros de alcance vertical. Vertical não, pessoal. Vertical não, desculpa. Horizontal. 7 lance hidráulico. Ah, vou mandar um vídeo pra ele aqui. Ele tem que comprar um desse. 7 lance hidráulico. Vocês estão ouvindo? 7 lance hidráulico. E 3 lanças manuais. Você tá doido? Que ferramenta, vilania.